Deus está aqui. Deus está aí onde você está exatamente nesse momento. Por isso, com tanta certeza, sempre estou abrindo aqui o H11, dizendo Deus está aqui, Deus está aí. Um abraço de Edson Bruno para você, onde você estiver, minha amada, meu amado irmão. Que bom podermos estar juntos estudando a palavra. Que bom estarmos aqui orando com confiança, eu não sei. Talvez você esteja mil maravilhas, tudo está muito bem, tudo vai indo bem aí na sua casa, no seu trabalho, na sua vida, na sua aposentadoria, tudo está ótimo. Então, glórias a Deus, louve ao Senhor comigo. Mas quem sabe tem alguém que nesse momento, hoje mesmo, está vivendo uma experiência que não é boa, uma experiência desagradável, está precisando um agir de Deus hoje, está precisando a mão de Deus abrindo uma porta hoje, não é verdade? Está precisando a mão do Senhor curando. Então nós estamos aqui para isso, para compartilharmos com você a nossa fé, para nos unirmos em fé. Como sempre digo, são aqueles grãozinhos que a gente vê aqui. Nesta foto, por exemplo, que eu fiz, dos grãos de mostarda. Então, unidos, nós estamos unidos, aproveitando o tempo, em oração, confiantes no Senhor. É isso. Unindo a nossa fé, vamos orar. Obrigado, Senhor, porque nos colocas juntos aqui outra vez. Obrigado, Senhor, por mais um dia que surge, por mais um H11. Obrigado por aqueles que me acompanham durante o dia ou a noite. Enfim, Senhor, temos fusos horários diferentes nesse mundo, atividades diferenciadas. Aqueles que estão me acompanhando agora, isso é o que importa. Estão na Tua presença, Senhor, estão com fé orando, muitos só Te agradecendo pelas muitas bênçãos recebidas e porque está tudo bem na sua casa, porque vai tudo bem com sua família, com suas atividades. Então receba esta adoração, receba este louvor, mas também tem muitos que estão atravessando um momento de dificuldade. Então desce agora, Senhor do céu, e entra em meio a esta dificuldade que esta família está atravessando, que este homem, esta mulher está atravessando. Entra bem no meio dessa dificuldade e reverte essa situação. Senhor, eu Te peço, seja o que for, Tu podes reverter essa situação. Tu podes fazer mudar esta situação aí, Senhor. Porque Tu és Deus e eu oro com confiança em nome de Jesus. Tu podes curar, a enfermidade pode desaparecer. E algo novo pode surgir hoje mesmo, relacionado à saúde. Então eu oro com confiança, Pai, em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Olha, graças a Deus, Que bênção isso, gente. Nada impede de a gente orar com fé na presença do Senhor. Estamos estudando Samuel, herói da fé, o último mencionado na galeria. Olha, que jornada, hein? Que jornada nós estamos tendo juntos. 1 Samuel, capítulo 1, vamos ler. Hoje eu vou ler aqui do verso 20 até o verso 28. Vai ser muito bom. Isso mesmo, ouça só. E sucedeu que, passado algum tempo, Ana concebeu e teve um filho e chamou o seu nome Samuel, porque dizia ela: o tenho pedido ao Senhor. E subiu aquele homem Elcana com toda a sua casa a sacrificar ao Senhor o sacrifício anual e a cumprir o seu voto. Porém, Ana não subiu, mas disse a seu marido: quando o menino for desmamado, então o levarei para que apareça perante o Senhor e lá fique para sempre. E Elcana, seu marido, lhe disse: faze o que bem te parecer em teus olhos. Fica até que o desmames. Tão somente confirme o Senhor a sua palavra. Assim ficou a mulher e deu leite a seu filho até que o desmamou. E havendo-o desmamado, o levou consigo com 3 bezerros e um efa de farinha e um odre de vinho, e o trouxe à casa do Senhor a Siló. E era o menino ainda muito criança.
e degolaram um bezerro, e assim trouxeram um menino a Eli. E disse ela: ah, meu senhor, viva tua alma, meu senhor. Eu sou aquela mulher que aqui esteve contigo para orar ao Senhor. Porque este menino orava eu, ou por este menino orava eu. E o Senhor me concedeu a minha petição, que eu lhe tinha pedido. Pelo que também ao Senhor eu o entreguei, por todos os dias que viver. Pois ao Senhor foi pedido. E ele adorou ali ao Senhor. Que parte tremenda dessa história, gente. Que coisa incrível aqui, essa história. Ana teve um grande cuidado, né, na criação de Samuel. Ela não somente agia assim porque o seu filho Samuel era muito precioso para ela, mas Ana agia desta forma porque ela tinha também dedicado o seu filho ao Senhor. E por isso ela tinha este cuidado tão especial com o pequeno Samuel, como a gente pode ver aqui. Ela tinha dedicado o Samuel ao Senhor. E ela age com prudência. Interessante, as mulheres não tinham a obrigação de irem lá aquelas três vezes para adorar no templo, no tabernáculo. Então, quando chega a próxima vez de Eucana ir, ela diz: eu não vou, não. Eu vou ficar aqui amamentando o meu filho. Porque quando ele for desmamado, eu o levarei para que apareça perante o Senhor. E lá ele fique para sempre. Eu não sei o que isso diz para você, minha amada irmã. O que isso diz para você também, meu irmão. Mas isso aqui fala muito comigo. Isso aqui é uma parte extraordinária dessa história. Quando Deus já cumpriu o desejo do coração de Ana. E olha, Ana poderia ter mudado o seu pensamento. Ela poderia um dia ter olhado para o Samuelzinho ali e dito: não, eu não vou levar ele para o templo. Como eu fui prometer isso? Onde eu estava com a cabeça quando eu prometi para Deus que eu deixaria o meu pequenino lá, oferecendo ao Senhor, e agora ficar distante dele? Deixar ele lá aos cuidados de Eli, o profeta, deixar ele lá, o sacerdote, enfim, eu vou deixá-lo lá. Logo aquele que disse que eu estava bêbada quando eu estava orando, como que eu vou deixá-lo lá? Mas é interessante observarmos que o coração de Ana não mudou, não arredou um milímetro sequer do propósito que ela havia efetuado quando fez a oração ao Senhor, mesmo segurando esse bebezinho nos seus braços agora e amamentando esse bebezinho com tanto amor. Ela estava firme no propósito. Ela fala com seu esposo Eucana, ela diz: eu não vou agora junto com você, eu vou ficar aqui amamentando o meu filho, porque quando ele for desmamado, eu o levarei para o templo e vou deixar lá, vou deixá-lo lá para sempre. Que coração, hein? Que coração. O coração de Ana. E Eucana? O que aprendemos com Eucana? Eucana não repreende Ana. Não, você tem que vir. Ora essa ficar em casa. Você pediu tanto um filho e agora já não quer ir junto comigo para o tabernáculo, já não quer ir junto comigo lá para o templo. Como pode isso? Nada, você vai, agora vamos. Não. Eucana, com entendimento, com coração amoroso, como sempre foi, desde o início da história a gente vê isso. Eucana entende. E ele diz: sim, faze
o que bem te parecer aos teus olhos. Veja, Eucana conhecia Ana. Eucana sabia a esposa que tinha. Ele sabia que ela faria exatamente aquilo que Deus desejava que ela fizesse. E para Eucana, aquilo estava tudo bem. Não precisava mostrar para os outros que Ana estava indo também. Porque muitas vezes esse é o problema. A gente quer mostrar para os outros. Não estamos nem muito preocupados com Deus. Queremos que os outros vejam que a gente foi à igreja. Queremos que os outros vejam que a gente fez isso, fez aquilo. Isso não adianta nada. Isso não adianta nada. O que adianta é o nosso coração estar cumprindo exatamente aquilo que o Senhor deseja que a gente cumpra. Então Eucana diz para Ana: faze aquilo que parecer bem aos teus olhos. Fica com ele em casa até que o desmames. Então somente confirme o Senhor a tua palavra. E assim ficou Ana, e deu leite a seu filho, até que o desmamou. Eu não sei se Ana estava com vontade, que Samuel demorasse muito para ser desmamado. Tem alguns bebês por aí que demoram, para serem desmamados. Com certeza estou falando com mães agora que estão dizendo: é verdade, o meu bebezão aqui tinha 1, 2 anos, enfim, e tal. E talvez Ana desejava que seu filho demorasse bastante para ser desmamado. Mas chegou a hora. Chegou a hora de ela levar o seu filho para o templo. Ela estava determinada a cumprir o seu voto. Não é mesmo? Ela estava determinada a cumprir o seu voto. Interessante que agora nessa ida, eles vão oferecer sacrifício, eles vão não fazer isso aí com o coração amargurado, não. Eles vão deixar Samuel lá com prazer, com alegria. Eles vão literalmente oferecer Samuel para o serviço do Senhor lá no templo, com toda alegria. Com todo prazer, isso aqui é mais uma lição para nós. Temos que oferecer a nossa vida ao Senhor com alegria, com prazer. Fazermos aquilo que fazemos com prazer, com alegria, porque isso vai fazer um bem muito grande para a nossa alma, para a nossa vida pessoal. Vamos fugir de situações até depressivas. Quando fazemos com alegria. E nós vamos ver isso aqui. Ana fazendo com alegria, levando seu filho Samuel para deixar lá no templo. Levando-o com alegria, com alegria. Por isso mesmo, a gente vai ver o resultado dessa vida de Samuel. E que resultado! Obrigado, Senhor, por esse momento aqui de estudo. Obrigado, Senhor, porque vais falando conosco, vais nos inspirando. Vamos abrindo a tua palavra e vamos conhecendo mais de ti, teu amor, tua graça. Obrigado, Pai, em nome de Jesus. Amém. Gratidão a você que não perde o Magalhães. Ontem não falei, Ontem não falei, mas hoje eu preciso falar. Porque é minha responsabilidade. Se eu não falar, aí eu vou sofrer. No próximo mês, aqui está a chave Pix para você presentear o nosso canal. E assim a gente vai usar esse recurso para fazer a diferença na Terra. Não é verdade? Para fazer a diferença na Terra. E quero dizer a vocês que temos um cuidado muito grande para podermos cumprir essa tarefa. Para podermos fazer o melhor. O melhor. Essa é a verdade. Que o Senhor nos ajude, que a gente possa continuar cumprindo essa tarefa. Obrigado você que diz sim, você que contribui, envia o seu presente para cá,
para a gente fazer esta obra em Mutare, Zimbábue, sustentando os professores que estão lá, que são 16 professores, sustentando a escola, enviando a farinha, o trigo, para os pães. Aqui está a chave Pix, que é esse telefone, pode usar esta chave. E obrigado de coração, você que tem feito, tem sido fiel, você que faz esporadicamente, Deus lhe abençoe. Você que irá fazer, Deus lhe abençoe. Você que faz usando o CPF, que bênção. É assim que vamos fazendo esse trabalho. E você vai vendo os resultados. Você vai vendo os resultados. Isso é maravilhoso. Glórias a Deus. Eu vou adorando o Senhor por tudo que Ele tem feito. E termino hoje com essa imagem aí, glorificando ao Senhor pelos milagres lá em Mutare, Zimbábue, na África. Um abraço bem forte para você. Até amanhã.